Agora você quer que filme, né? Vai lá, Roseli, vamos lá. Vídeo. Qual massa que você está usando mesmo? Daí, é, Vitória Isca. E que sabor que você está usando? É o de milho. Milho verde? Vamos ver o peixe. Uma varinha de bambu. Varinha de bambu. Nossa. Aí é da valor. Quantos foi já desse aí? Acho que seis, desse. Meia dúzia. E é bonitinho isso aí, dá um... Está aproximando um quilo já, hein? Tá bonito. Essa massa é da hora mesmo. Boa, firminha. A Vitória, isso. E eu não consegui tirar foto com o que fez. 10 massas. Dez, quer dizer, 10 peixes já. Isso não é uma massa boa, hein? Massa de banana. Aí sim. 10 peixinhos. Não tem pra ninguém. Massa firme, boa. Vitória Iscas. Não tem pra ninguém.